Guide thou Hosea. O galho da roseira, bela menina, o galho da roseira, o galho da roseira, o galho da roseira, o galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. O galho da roseira,
o cais da roseira, bela menina, o cais da roseira.
galho da roseira, o galho da roseira, o galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. O galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. O galho da roseira, o galho da roseira. O galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. O galho da roseira, o galho da roseira. O galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. A rosa é linda, cheirosa, formosa. A rosa é linda, cheirosa, formosa. Domingo que vem eu vou fazer o seguinte, quinta-feira que vem, que eu jogo cinco na quinta, eu vou pegar meu cartão e vou pôr debaixo da jarra. Por debaixo da jarra eu vou amarrar um pedaço de palha de bananeira pra ver o que vai acontecer. Eu vou me olhar no café, se eu me ver direitinho é porque eu vou ganhar. Se eu não me ver, então eu nunca mais vou ganhar nada. Viu? É o seguinte, como, rapaz? O rapaz falou o seguinte, o preço da goiaba é 120, ele nunca mais falou pra ninguém. Ele nunca mais não radei futebol, porque eu não sou pode fazer. O senhor é um analfabeto de pai e mãe, rapaz? O rapaz nunca mais ele pode. Não, senhor, quem mandou ele falar? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco? Vai lá.